aqui é o Marcelo e aqui do lado é o Nunes. Somos de Belém e passamos aqui na cidade de vocês. A gente está mandando um abraço aí para o grupo do Pedal Cromado, né? Aqui a gente está fazendo um pedal Belém Brasília, sem fingimento. Estamos esperando fazer esse pedal em umas duas semanas, talvez até menos. E passamos aqui com um colega de vocês que é ciclista, estava contando das histórias do grupo. Galera, um abraço. Bora pedalar, meu irmão. Sem fingimento, viu? Aí, galera. Aqui é Nunes, também, Belém do Pará. Estamos na expedição Norte, Centro-Oeste, na proa de Brasília. E, por um acaso, paramos aqui para pegar água e o colega aqui é ciclista. Ele falou muito bem de vocês, do grupo de vocês. Pena que não dá tempo de conhecê-los, mas vamos estar na estrada assim, se vocês passarem por nós, no caminho de Brasília. É isso aí, vamos nos encontrar outras vezes. Foi um prazer passar por aqui pela cidade de vocês e falar aqui com o colega de vocês, como é o nome que vocês. Sérgio. O Sérgio aqui, frentista do posto. Um abraço, galera. Falou, galera. Falou, galera. Vou amar eles, ó. Falou, irmão. Falou, boa viagem. Vão com Deus. Deus abençoe vocês. Aí, pessoal. Isso aí, o pessoal que estão vindo de Belém. Estou indo para Brasília agora. Vamos nessa? Tudo bem? Aí, mais um companheiro aí na estrada. Não sei de onde vem, pode vai. Galera, plena estrada. Deserto aí do Maranhão. Olha aqui, nós encontramos eu e o Marcelo. No nosso cicloturismo. Aí, ó, esse cidadão aí. É o segundo que a gente encontra hoje. Esse aqui tá morto, mas o dali da frente ele tava vivo e era maior que esse, tá? A gente até tomou um susto, né? Que a gente viu em cima. A área aqui não é pantanosa. A gente não esperava que fosse encontrar esses bichos aqui na beira da estrada, tá? Esse aqui tá morto, mas aí devido à circunstância a gente parou também para registrar. E é isso, são surpresas da estrada. Daqui pra gente faz parte da aventura. É isso aí, galera. Então, nós é o segundo que a gente encontra na estrada aí. Tá? Não sabemos, como o Marcelo falou, não é pantanosa, é só vegetação. Aí, ó, não tem água, não tem nada. Não sabemos como é que eles surgem na estrada. Ok? E aí, Marcelo? Vamos seguir viagem. Um abraço aí, galera. Aí, galera. Acabamos de deixar o estado do Pará. Vencemos mais essa barreira aí. Já estamos em terra maranhense. E valeu aí por tudo. Daqui pra frente vamos começar muita jornada. Vencemos uma barreira. Muitas, excesso de subidas. Quem deseja vir, uma dica, quem deseja vir de bike, de Belém, cordões de Zeu, treine bastante, mas treine bastante mesmo, porque você vai encontrar milhões de subidas, mas é subida mesmo, muito morro, serra, esteja preparado, nós conseguimos. Estamos em Itinga do Maranhão, vamos reunir daqui a pouco e decidir e seguimos para Sailândia ou Imperatriz. Vamos ver. Fazer uma avaliação das condições aqui. É isso aí, galera. Um abraço. Pessoal, bom dia. Eu sou o Nunes. Nós estamos na expedição Centro-Oeste, na proa de Brasília. Estamos amanhecendo aqui, já no estado do Tocantins. Estamos na estrada. Saímos lá de Estreito do Maranhão, às 4h30 da manhã. Fala, galera. Meu nome é Marcelo, estou acompanhando o Guerreiro Nunes aqui nessa jornada. Acabamos de entrar no território do Tocantins, certo? A estrada aqui tem sido um desafio, não só físico, mas também principalmente psicológico. A pessoa tem que estar bem preparada em todos os sentidos para ter um sucesso nessa estrada. Hoje nós estamos indo para a cidade de Araguaína. Estamos fazendo um percurso de quase 130 quilômetros. É a média que
nós estamos colocando até então. Nesse trecho que a gente tem feito, são trechos de muitas subidas, né? Isso sem contar o peso que a gente carrega, mas apesar de tudo isso, é muito prazeroso, né? A gente conhece todas as partes desse Brasil, né? Você conhece o Brasil da cidade grande, da cidade desenvolvida, e também conhece aqui os lugares menos desenvolvidos, as pessoas mais simples, a cultura. E isso é gostoso de se conhecer. A gente conhecer o que verdadeiro tem no nosso país. Falou, galera. Um abraço, tá? Aí, galera, um abraço, tá? E vamos continuar nossa jornada aí na estrada e na proa de Brasília. E na saindo da cidade de Imperatriz do Maranhão, dando continuidade na nossa jornada no pedal Belém-Brasília, certo? Hoje já é o sexto dia de pedal e resolvemos deixar registrado aqui porque são muitas paisagens diferentes que a gente vê ao longo do caminho, né? Nós que já tínhamos passado por comunidades muito pequenas, cidades muito simples, daí você varia totalmente o visual, chega em Imperatriz, que já é uma cidade maior. Então é importante deixar registrada essa passagem. Comandante Nunes, diga lá como é que está sendo a viagem aí para você. É isso aí, galera, já vencemos algumas barreiras, muita elevação, um trecho muito pesado, mas conseguimos. O ciclista não tem nada difícil e vamos em frente. Já são mais de 600 quilômetros rodados, estamos saindo agora de Imperatriz, o próximo destino que é Estreito do Maranhão, e vamos informando vocês aí. Valeu, galera, um abraço.